Bom dia. Exato, é isso, é isso. Com licença. Bom dia. A enfermeira Mónica, o senhor Rui Miguel dos Santos Gonçalves. Exatamente. Preciso que exponha o seu braço não dominante. Espero que não esteja frio para ele. Bom dia. Bom dia. Estamos aqui a desenvolver já a vacinação de cerca de 20 mil elementos das Forças de Segurança, Guarda Nacional Republicana, Polícia de Segurança Pública, que desde o início da pandemia têm sido indispensáveis para gerir esta situação, para além das suas missões de dia-a-dia que prestam para proceder para assegurar a segurança dos portugueses. O objetivo que temos é que, até ao princípio de abril, nós consigamos cumprir o objetivo de vacinar cerca de 1.400.000 portugueses, entre aqueles que estão nos grupos de risco prioritário, entre aqueles que prestam serviço nos serviços essenciais para assegurar o funcionamento normal do Estado e a proteção dos portugueses. A partir das 16 horas após a missão, tá? A missão não dói.